Oi galera, tudo bem? Aqui eu estou gravando mais um vídeo no canal. E hoje eu quero dar vocês fazendo burlas. E também eu quero te pedir parabéns para quem fez a gente chegar em 60 visualizações no meu primeiro short que eu já fiz. E em comemoração eu vou fazer aqui burlas. A gente tá no tutorial. A primeira é essa daqui, ó. Aprendeu, ó. Essa aqui quase ninguém usa, mas é dar um pulo no ar, ó. Ó. Ó, vou tirar essa prancha pra fazer um no coin, tá? Aqui não dá, cara. Então eu vou ter que tirar daqui. Será que aqui eu consigo? Quase! Meu Deus. Ó. Aqui dá. Eita, quase deu. Ó, subi, que é uma pula. Eita, eu morri. Ó, mas a gente vai jogar uma partida normal, sem ser do tutorial. Ó. Sempre é melhor ir por cima. Ó, tem essa bula. Que isso? Bati na ponta. Ó, também existe essa bula. O semáforo. Eita, eu quase fiz. Mas não é assim. Eu errei, tá? Morri. Ó. Eita, essa bula eu ainda não sei. Vamos ver depois onde eu consigo. Ó. Já consigo essa. Ah, quase, mas é assim. Ó, pelo menos consegui essa, mas eu bati. Eu nem sei como bate. Será que tipo um imã empurra você pra trás e bate? Ó, vocês estão vendo que eu estou jogando mobile. Eita. Do outro lado, pra mostrar que eu sou bom. Moleque! Que isso? Acho que ninguém já fez essa burla com o dedo esquerdo. Se já conseguiu fazer alguma burla com o dedo esquerdo, fala aqui nos comentários. Eu literalmente não sei. Ó, aqui já são 3 horas. Eu também quero muito que deixem o like, se inscreva no canal, ative o sininho, as notificações e comentem nesse vídeo. Eu quero ter um inscrito. Já postei 8 vídeos aqui no canal e ainda nenhum inscrito. Que tristeza, né? Opa! Se eu não pegar essa moeda ia ser incrível. Ó, galera, essa burra. Eita, errei. Ah, não. Ficou o imã. Mas aproveita e acha que mostra alguma burra. Ó, essa burra. Ih, ó. Toma. Toma. Tá no evento. Eita. Nossa, eu ia tentar fazer o quê, ó? Eu ia pular, ia abaixar, eu ia pro lado. Será que a gente consegue fazer isso? Eita, vai descarregar. Não passa. Parece que tipo já dá double dano. Eita. Ó, de novo de esquerda. Ah, só que tem uma moeda. Pegou.
Burlinha do Double. Não consegui. Não, como que não fiz a burla do pingo? Ó, galera, meu objetivo vai ser fazer a burla do Double Train. Menos de 10 minutos. Eita! Batido. Amigo. Cristiano Ronaldo jogando. Zoom! Que isso? Quase consegui. Eita, caixa misteriosa. Depois bora abrir. Que mitagem! Eita! Isso nem foi mitagem. Uma chave. Tá de sacanagem. Ok, mas não importa essa chave. O que importa é tentar fazer a burla do Double Train. Eita! Quase me mata. Ó, se eu morrer com esse, eu vou trocar pro Jake. O Jake vai. Ó. Que jogada foi essa? Só uma. Se tivesse acertado erro. Nossa! Deu errado. Passou. Nossa. Que isso. Nossa. Essa por lá é a única que eu não consigo fazer. Consigo fazer ela, só que de outro jeito. Agora um pouquinho pra frente. Eu já vou ficar rápido demais. 2.000 metros. 2.000 metros. Nossa senhora. Faz a burrinha. Eita. Eu já consegui uma vez fazer essa burla das 3 fileiras de moeda no mobile, sabia, galera? Mas eu, infelizmente, não filmei. Ó, será que foi essa burla? Também aí, show. Não! Como morreu? Ah, quase conseguimos, galera. Mas só dessa vez fazemos um desses. Ó, galera, já estamos aqui em 4. Vou comprar pelo mais, vai ficar melhor. Só que a gente encontrar o Double Train. Double Train, que é em português. Não. Depois vou ver se eu consigo. Vou ficar mais rápido. Vai que quanto mais pontos, mais rápido tu vem a pula o Double Train. Oxi. Esse jogo é bugado, galera. Viu só o que aconteceu? Não vou perder meus pontos da roa. Ufa, que sorte. Não deu. Não chegou, consegui pular pra lá.
Ó, galera. Vocês viu? Agora só vou fazer zoeira. No Cunha eu não tô conseguindo, mas agora vai. Double trem é difícil. O mobile ainda piora. Tentar fazer ele a minha meta. Se a gente não conseguir outro dia, a gente tem. Se quiserem, comenta. E também uma coisa, galera. Será que a gente vai conseguir agora ou vai ser em outro vídeo? Eu tô 100% bolado. Não veio. Também, galera, tinha uma coisa que quando tinha um aluno que fazia low coin, ele sempre usava chave. E ele pegava moeda. Que sacanagem. Meu Deus, pior jogador de low coin do mundo. E ainda tinha todos esses 15 menos as pagas. Não ficou nada bom. Que isso? Boa. Eu tô de saco cheio, bora gastar meu dinheiro. Que isso? Quase consegui, moleque. Yes. Olha a burla. Olha a burla do pai. 3 moedas. Ó, galera. Foi engraçado pra mim. Nossa Senhora! Eu quase consegui. Não. Não dá pra fazer burla. Meu Deus. Subway Surfers. Obrigado pelo vídeo. Tchau, galera. Subway Surfers a zoeira. Finais.